Oi, amores, boa noite. Boa noite, meu povo lindo. Vamos esperar a galera entrar aqui pra gente conversar um pouquinho, bater um papo. Aí o Eduardo chegando, o Arnold, o José Carlos, o Henrique, o Felipe, o Carlos, o José também aqui, ó, Ronaldo. Vamos esperar a galera entrar. Olha, já tá chegando, meu povo, tá chegando. Oi, oi, meus amores. Boa noite. Sandro Cross, boa noite. Boa noite, Reginaldo. Vamos esperar a galera chegar para eu contar novidade para vocês. Meu celular tá vibrando aqui, gente. Peraí. Pronto. Meus amores, olha, a página acabou de me dar uma meta aqui, ó. Embaixo aí, se vocês podem ver, eu tô com uma meta de estrelas para ganhar uma chuva de estrelas. Então, quem puder me mandar estrelas, mande estrelas para mim. Eu tenho 4 minutos para ganhar essas estrelas aí, viu, meus amores? O máximo que vocês puderem mandar. O Zezinho Calisto mandou estrelas. Muito obrigada. Mande estrelas, meus amores, e ajuda aí eu bater essa meta. Galera, olha, contar para vocês aqui, ó, enquanto vocês vão aí mandando estrelas, mande estrelas, curte a live, deixa o coraçãozinho aí para me ajudar aqui no engajamento da página. Vou contar para vocês a novidade, é o lançamento do nosso clipe, meus amores, que vai ser no dia 13, anota aí essa data, viu, gente? Dia 13 de maio, 13 do mês que vem, vai ser o lançamento aí do nosso clipe oficial, viu, gente? Jairo Souza, muito obrigada pelas estrelas. Nicolau Pereira, muitíssimo obrigada. Deus abençoe vocês, meus amores, muito, muito, muito. Júnior Alves também, o Alex Melo também. Nailton Silva, Luciano Costa, gente, muito obrigada, meus amores, que Deus abençoe vocês. O Nil Silva também, José Antônio, muitíssimo obrigada. Gente, eu vou bater minha meta de estrelas, obrigada. Rosivaldo, muito obrigada. O Wagner Cardoso também, o Selmo Neves, gente, muito obrigada, tô muito grata mesmo. Todos vocês que estão tá aí mandando estrelas, olha só o Maciel. Ai, não acredito que vocês vão me ajudar a bater essa meta. Maciel Rodrigues mandou estrelas, muito obrigada. Vamos ver. Eduardo Anacleto, muito obrigada. Ivanildo Rodrigues também mandou estrelas. Eldion Pereira, muitíssimo obrigada, meu lindo. Deus abençoe vocês, amores, demais. Gilson Moura, muitíssimo obrigada. Robson Pereira, muitíssimo obrigada, viu? José Canuto, obrigada. André Bonfim também mandou estrelas. O Antônio José também mandou estrelas, gente. Muito obrigada mesmo, de coração, viu? Ailson da Cruz também me mandou estrelas. Gente do céu! A Miliana Chagas, meu amor, muito obrigada. Admilson, José Admilson, muitíssimo obrigada. Marcelo Machado também mandou estrelas. Wilson Soares, muitíssimo obrigada. Silvio Justo, muito obrigada. Mauro Silva também mandou estrelas, muitíssimo obrigada. O Mauro Wesley também me mandou estrelinhas, muito obrigada, meus amores. Que a estrelinha de vocês brilhe cada vez mais e mais e mais. Alberto Martins, muitíssimo obrigada, viu? Quem mandou estrelas também, gente, foi Elisvaldo Carvalho. Muito obrigada pelas estrelas. Davi Rodrigues, muitíssimo obrigada pelas estrelas, viu?
Elvistone Correia, muito obrigada. Fabrício Pérez, muitíssimo obrigada. Elismar Alves, muitíssimo obrigada. João Maria. Gustavo Silva mandou estrelas também. Gente do céu, vocês são demais. Adriano Borges, muito obrigada. Gente, gratidão, viu? Aí, ó, João Maria, muitíssimo obrigada. Que Deus abençoe cada um de vocês que tá aí me dando essa força, mandando estrelas aí pra me ajudar, viu? Gustavo Silva, Adriano Borges, obrigada. Meus amores, então é isso, viu? Ó, dia 13 de maio, que é o mês que vem, vai ter o lançamento do nosso clipe oficial, viu, gente? Claudir Rodrigues mandou estrelas. Uhul, obrigado! Wenderley Rodrigues, muitíssimo obrigada. Que Deus abençoe vocês, meus amores. Anderson Braga, muito obrigada pelas estrelas, viu? Beijo. Rodrigo Gomes, um beijo. Salles Rafael, Antônio Felipe. Adilson, um beijo pra você. Gente, muito obrigada, viu? Vocês foram demais, me mandaram aí uma chuva de estrelas. Que Deus abençoe, viu? Galera, e é isso, viu, gente? Então, dia 13 vai ser o lançamento do primeiro clipe oficial. E aí, meus amores, quando for de 15 em 15 dias, a gente vai estar lançando o clipe novo, viu? A gente vai lançar um dia 13, e aí depois eu vou começar a divulgar o próximo, e vai ser um atrás do outro, viu? Pra vocês, lá no nosso canal, quem não foi inscrito no nosso canal no YouTube, Ronaldo Souza, muito obrigada pelas estrelas. Quem não foi inscrito no nosso canal do YouTube, corre lá, meus amores, se inscreva também, que é Mari e Túlio, que o lançamento vai ser por lá. César Santos, um beijo pra você, muito obrigada pelas estrelas, viu? Aqui, Ângela Maria, meu amor, muito obrigada pelo carinho, viu? Ela tá dizendo assim, ó, a Ângela, deixa baixinho aí tudo. A Ângela, gente, tá falando assim, ó, não tenho estrelas para te oferecer, mas tem meu apoio, meu carinho e só positivo. É, que se almeja tudo que Deus te proteja. E você consiga grandemente. Parabéns. Obrigada, meu amor. Deus te abençoe muito, muito também, viu? Obrigada por esse carinho. Vinícius, muito obrigada pelas estrelas. Prepare o coração, o choque vai ser pior que pôr o dedo na tomada. Ixi, gente, eu tô rouca, hein? Voz feia do cacete. Ó, oh, Valmir Pereira. Gente, tá vibrando aqui tudo. Acho que vai cair. Nossa, que horrível que fica. Valmir, muito obrigada pelas estrelas. Dá pra vibrar, é silencioso. É que eu não sei tirar pra vibrar, gente. Pera aí, deixa eu tentar tirar aqui, meus amores. Dá pra me ligar. Então, melhor deixar quieto. Aparecido Silva, um beijo. Meus amores, compartilha aí a live, compartilha com todo mundo. Olha só, o Aldo Batista mandou estrelas. Aldo, muito obrigada, viu? Deus abençoe muito, muito, muito você e toda a galera que tá aí mandando essas estrelas pra mim. Me ajuda muito aqui as estrelas na página. Quem puder mandar estrelas, mande, meus amores, mande mesmo, porque me ajuda muito, muito mesmo. Galera que não segue ainda aqui a página, gente, segue, viu? Segue. Conheça o nosso trabalho aqui, o trabalho de Mari e Túlio, que tá bombando, graças a Deus, crescendo muito. Aqui na página já estamos chegando a 1 milhão e 300 mil seguidores. Já somos mais de 1 milhão e 200 mil, né? É muito seguidor, muita gente. Muito obrigada por vocês confiarem na gente, por vocês dar o apoio de vocês pra nós. E, gente, é isso. Eu só tenho gratidão por vocês. Muita gratidão. E serei eternamente grata a todos vocês, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês que nos apoia, que nos ajuda, que tá aqui ajudando de alguma maneira, viu?
Luciano Cunha, um beijão, obrigada. Norberto, um beijo. Marcelo Martins, boa noite. Marinaldo, boa noite. Wilson, ganhei estrelas. Uhul. Ganhei estrelas do Ivanildo. Ivanildo Galdino, muitíssimo obrigada, viu? Deus abençoe você. Ganhei mais estrelas aqui, sabe quem? Do Daniel Moraes. Daniel, muito obrigada, viu, Dani? Sandro Cruz também mandou estrelas. Obrigada, viu, Sandro? Então, meus amores, quem tá animado aí, gente, olha, vou pedir uma coisa pra vocês, todo o meu coração, que vocês me ajudem. É que dia 13 vai ter o lançamento. Peço pra vocês que compartilhem muito, muito, lançamento muito. Lançamento do clipe. Lançamento do clipe é dia 13 de maio, agora que vem. E eu peço muito que vocês me ajudem, meus amores. Peço que vocês segurem firme na mão de Maritulha aí, que vocês ajudem nós, que vocês compartilhem muito, que vocês mandem pra todo mundo no WhatsApp, que vocês nos ajudem a bombar esse clipe. Porque, assim, não tem muito recurso, mas eu sei que com Deus, com a ajuda de vocês, eu sei que vai ser um sucesso, viu? Eu sei disso. O nosso clipe anterior, o primeiro clipe da gente, galera, bateu mais de 300 mil views, né? Chegando a 400 já, né? Tá chegando a 400 mil visualizações lá no nosso canal. Só que esse, gente, eu quero muito mais. Eu quero que seja muito mais que isso, que esse número vai se multiplicar milhares de vezes, viu? Eu tô ganhando estrelas aqui, meu povo. Tô ganhando estrelas. Leonardo Estevam, muito obrigada, viu? Beijo no coração. André Bonfim. Marcelo Reis, um beijo pra você. Um beijão aqui também. Pra Nelson Bueno, muito obrigada, viu, Nelson, pelas estrelas. Um beijão pra Júnior. É, Júnior Caruaru, gente, olha só. Meus amores, vou falar pra vocês uma coisa. É, vocês sabem, né, que desde o começo da pandemia, gente, meu cabelo tá, assim, meio rebelde, porque eu não passei chapinha nele. Falta passar chapinha. Não deu tempo de passar. É, amores, vou contar pra vocês que desde o começo da pandemia, vocês sabem, né, que Maritulha começou a ser conhecido aqui nas redes sociais, aqui na nossa página, sempre fazendo live, fazendo no YouTube também. A gente não podia sair de casa, tinha que ficar confinados em casa, né? Vocês se lembram? E a gente vinha aqui no Facebook, fazia live pra vocês, alegrava, a gente curtia junto, a gente fez tipo uma amizade com a galera aí da rede social, né? A gente, como se a gente conhecesse vocês pessoalmente, muitos de vocês, né? E aí a galera foi nos abraçando de uma maneira tão orgânica, uma maneira tão gostosa, tão natural como as coisas foram acontecendo. E aí foi chegando mais gente, pensa que não, o Brasil inteiro tava curtindo Maritulha. Aí a gente trabalhou esse tempo todo na rede social. E agora, gente, é hora, viu? É hora da gente sair, da gente ir aí pro estado de vocês, fazer show, cantar o piseiro. Agora Maritulha vai estar profissionalizando o nosso conteúdo, né, Túlio? Vai estar saindo aí esses clipes, a gente vai estar gravando DVD, vai estar saindo o material todo profissional da gente, vai ser lançado agora nos próximos meses, viu, meus amores? Então fiquem ligadinhos que tem muita coisa boa, como eu falei pra vocês, viu? Valeu, boy! Yuhu! Elielter, um beijo pra você, um beijão pra Márcio Ferreira. Galera, comenta aqui na live onde que vocês querem ver o show de Maritulha. Comenta aí o estado de vocês. Francisco Canindé, do Rio Grande do Norte, um grande beijo pra você. Um grande beijo pra Darlane Moreira, de Cordeiros, Bahia. Obrigada, Darlane. Ele tá dizendo que nunca me abandonou, não vai me abandonar. Obrigada, viu, Darlane? Também não vou abandonar você, não vou abandonar todos vocês, jamais. E é graças a Deus, é lógico, em primeiro lugar, e graças a vocês, que o meu trabalho está sendo reconhecido, que o meu trabalho está crescendo muito pelo Brasil todo e até fora
do Brasil, viu, gente? Mari Túlio já tem propostas aí pra fazer turnê fora do Brasil também, viu? A gente só não foi ainda porque a gente quer começar aqui pelo Brasil, né? Porque a gente precisa fazer muita coisa ainda, profissionalizar o conteúdo, né? O trabalho, as músicas, enfim. Que a gente não tem um DVD gravado. A gente tem que preparar todo o material, né, gente? Então, a gente vai estar preparando... Aliás, nós estamos preparando já tudo isso para ser lançado para vocês aí muito em breve, viu? E eu tô ganhando estrelas! Deixa eu ver quem que mandou estrelas para mim. Olha só, Cristiano Oliveira, meu amor. Beijo no seu coração, meu lindo. Te amo, te amo, te amo, Cristiano Oliveira. Meu mano, viu, gente? Obrigada, maninho. Ah, deixa eu ver quem mais. Marcelo Santos, um beijo pra você. Muito obrigada pelas estrelas. Ó, Nelson de Foz do Iguaçu, um grande beijo pra você, galera do Paraná. Beijão pra Ézio Paulo, muitíssimo obrigada pelas estrelas. Gelson Henrique, um beijo pra você, Gelson. Muito obrigada pelas estrelas. André Bonfim, de Niterói, Rio de Janeiro, um grande beijo pra você. Comenta aí, meus amores, onde que vocês querem ver Mari Túlio. Tô lendo aqui os comentários, amores. Alves Souza, muito obrigada pelas estrelas, um cheiro. Francisco Souza, ele quer ver o nosso show em Araquém, Coreia U, Ceará. Se Deus quiser, viu? Deixa baixinho. Tá baixinho aqui. Tá vendo que ela tá baixinho. Beijo, maninho. Olha, amores. Francisco Alcimar, muitíssimo obrigada pelas estrelas. Galera, comenta aqui, comenta. Ó, Antônio Santos falou que quer ver o nosso show no Rio de Janeiro. Maria de Fátima, meu amor, um grande beijo pra você. É, galera de Araruna, Paraíba, um grande beijo. Eita, meus amores, eu tô meio rouca hoje, hein? Compartilha, amores, compartilha, deixa o like, deixa o coração. Eu quero aquela chuva de coração aqui hoje, tá, meus amores? Deixa a chuva de coração aqui pra mim, muito coraçãozinho subindo, que a gente... é de graça. Olha aí, ó, Vilmar falou que quer ver o nosso show em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. A gente tá preparando, se já quiser, no semana de julho, já começa as viagens, né, mãe? Exatamente. Mês de São João chegando. Tá chegando, né? Festa junina e tal. A gente já tá preparando já as agendas, já tudo, né, Túlio? Então já comenta aí. Tá vindo novidade pra galera. Marca na hashtag, meus amores. Coloca a hashtag o estado de vocês pra poder aparecer a live aí pro pessoal aí que contrata show, viu? Marca na hashtag. Vamos ver. Aqui, ó, o Sandro Oliveira falou que quer ver o nosso show em Curitiba, Paraná. Lourival, um beijo pra você, Lourival. O Fernando Silva quer ver o nosso show em São Paulo, se Deus quiser, muito em breve, viu? Emerson Torres quer ver o nosso show no Rio Grande do Sul. Olha só, gente. O Alan Fernandes falou assim que quer ver o nosso show em Caicó, Rio Grande do Norte. Caicó, Rio Grande do Norte. Se Deus quiser, viu? Rio Grande do Norte em peso, curte Mari Túlio, né? Ó, o Santos Oliveira, o Vinícius, né? O Vinícius falou assim que quer ver o nosso show em Uberaba. Minas Gerais, né? Uberaba, Minas Gerais. Ó, o Flavão, gente, o Flavão quer ver o nosso show em Juazeiro da Bahia, meu povo. Galera de Juazeiro da Bahia, se Deus quiser, viu? Muito em breve. Vamos ver aqui. Galera que não segue a página, siga a página aí, que a agenda vai estar sendo atualizada aqui na página, né, mãe? Exatamente. Já siga a página aí, gente. Segue a página, meus amores, segue a página. Aqui fica por dentro toda a agenda de shows da gente, né? Isso. Até o final do ano vamos estar chegando aí a 2 milhões de seguidores aqui na página, viu? Vamos bater essa meta de 2 milhões de seguidores.
Aí, ó. Evanilson falou que quer ver o nosso show aonde, Evanilson? Deixa eu ver aqui se eu consigo ler. Deixa eu tentar ler aqui o show de Evanilson. O comentário de Evanilson. Em Jucurutu, Rio Grande do Norte também. Galera, Jucurutu, Rio Grande do Norte. Em breve, viu? Comenta bastante nessa live, meus amores. Comenta muito, muito, muito. Olha só, gente, ganhei estrelas aqui, ó, do Luiz Miguel. Muitíssimo obrigada, viu, Luiz Miguel? Beijo pra você. Ó, a galera quer ver o nosso show em Floripa também, ó. Galera de Valência, Bahia também quer ver o nosso show. Galera de Natal, Rio Grande do Norte. Ó, o Lucas Renan quer ver o nosso show lá em Natal, Rio Grande do Norte. É, aqui, gente, o Ayrton da Silva quer ver o nosso show em Nossa Senhora da Glória, Sergipe. Aqui, ó, o Josélio quer ver o nosso show no Ceará. Falar em Ceará, manda um alô pra Juscelino Cedeza, né, Mari? É mesmo, né, Túlio? Falar em Ceará, gente, acabei de lembrar aqui de um divulgador top, o divulgador top. É o rei das exclusividades, é o rei da exclusividade de Fortaleza, Ceará, né, Túlio? Que é o Juscelino Cedez. Gente, Juscelino Cedez, ele trabalha lá na feira, né? Fortaleza. Ele trabalha na feira de Fortaleza. Nas feiras, né? É, nas feiras lá em Fortaleza. Ele trabalha em várias feiras lá em Fortaleza e tudo. E ele ajuda muito nós lá. Ele falou que gosta muito da nossa humildade, da nossa simplicidade. E aí ele atualiza a pendrive na hora lá nas feiras, aí ele coloca sempre música de Maritulha, ele tá espalhando pro pessoal de Fortaleza tudinho. Então, Juscelino, que Deus te abençoe muito, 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 viu, meu amigo? Que eu puder ajudar você, eu tô aqui, viu, pra te ajudar. Muito obrigada mesmo, que Deus te abençoe. Ó, Antônio Castro, muito obrigada pelas estrelas. Carlos Silva mandou estrelas também. Galera, quer ver o nosso show em Aporá, Bahia também, Túlio? Aqui é o Arnaldo, de Aporá, Bahia. Se Deus quiser, viu, Arnaldo? Ó, aqui o Eduardo Dutra quer ver em Florianópolis, Santa Catarina. Tô falando pra vocês, meus amores, o Brasil inteiro abraçou esse trabalho simples, esse trabalho humilde, esse trabalho sem investimento. Ninguém apostou, por isso que eu falo pra vocês, quando ninguém apostar em vocês, vocês mesmos apostem em vocês, sempre, mesmo que ninguém mais aposte. Foi o que eu e Túlio fizemos. Ninguém apostava na gente, todo mundo tava esperando que a gente nunca fosse conseguir nada, e eu e o Túlio sempre acreditamos, primeiramente, em Deus e no nosso potencial, que a gente conseguia, que a gente tinha potencial pra isso. E a gente foi lutando, batalhando, do jeito que a gente pode, do nosso jeitinho. Trabalho simples feito em casa, na sala de casa, ali no sofazinho. Acho que é a sala mais famosa do Brasil, né? Não é? A sala mais famosa do Brasil é a nossa. E aí a gente, só pra concluir, aí a gente foi fazendo as lives ali, todo mundo já conhece o sofá de casa, todo mundo já conhece a televisão, já conhece a rack, né, a estante. A galera conhece aí a sala de casa já, de tanta live que a gente fez. A gente lutou, lutou, nunca desistimos, mesmo diante das dificuldades, que foram muitas, muitas mesmo. E aí, o que que acontece agora? O que que acontece é que o Brasil abraçou esse trabalho simples, esse trabalho sem nada investido. Tipo, não teve uma coisa assim... Agora é que a gente vai começar a fazer o trabalho profissional mesmo, como os outros artistas que faz aí clipe, que faz... É, Arlan, muito obrigada. A galera faz clipe, a galera faz DVD, a galera grava num bom estúdio e tudo mais. Faz um programa de televisão. É, faz programas de televisão, essas coisas todas. Então, Maritúlio, é muita novidade pra galera. Então, Maritúlio, meus amores, agora é que vai começar a fazer esse trabalho que a gente nunca teve, né? Que é uma coisa mais tipo. É, igual os outros artistas fazem, né? Os outros artistas que já vem aí com um trabalho legal e tal. Então, Maritúlio sempre foi esse trabalho caseiro, amador, e a galera abraçou mesmo assim. Então, agora vamos pra cima, né, Túlio? As portas se abriram e a gente tem que aproveitar as oportunidades. Eita, que eu falo igual a nega do leite. Peraí.
Galera, compartilha aí, meus amores. Ó, o Jássio Herculano, de Serra Caiada, Rio Grande do Norte, quer ver o nosso show aí também, Serra Caiada. Deixa baixinho, porque às vezes eu tenho que ficar gritando, tá doendo. Tá normal, tá abrindo aqui, tá baixinho. Tá saindo? Tá. Tá doendo minha garganta. Galera de Serra Caiada, Rio Grande do Norte, e pode deixar, viu, Jássio? Galera de Minas Gerais também acompanha Maritula em peso. Galera da Bahia, galera de Natal, galera do Rio Grande do Norte em peso. Paraíba também em peso. Pernambuco, Piauí, Sergipe, né, Túlio? Onde mais, Túlio? A galera... o Brasil inteiro, né? Santa Catarina, Bahia, Minas Gerais, Goiás, São Paulo também. Maranhão. Maranhão também acompanha nosso trabalho demais. Galera, eu recebo notícia direta aqui, a galera dizendo assim que a gente toca muito lá em Maranhão, né? A gente toca muito, muito mesmo. Ok. Tem o telefone do Rádio Pachos que a galera fala, entendeu? Verdade. Galera, tem um contato aí para shows que tá no começo da página, que tá no começo da página anexada aí no vídeo Fly, né? A galera manda muita mensagem lá pra querer falar comigo. Gente, aquele contato não é meu, meus amores. Aquele contato é pra show, viu? É da produção, o pessoal que tá organizando nossas turnês, nossos shows, tá bom? Então, aquele contato não é pra falar comigo. Por isso que eu não respondo. A galera fica perguntando, poxa, a gente manda mensagem, ela não responde e tal. E é por esse motivo, tá, amores? Adilson Cristiano falou, seu cabelo é lindo, manda um beijo. Beijo pra você, Adilson. Gregório, muito obrigada, Gregório. Falou que me admira muito. Obrigada, viu, Gregório? Eu agradeço muito, muito, muito por isso, por você admirar o nosso trabalho. Johnny Pancadão, um beijo pra você, Johnny. Júnior Moral, um beijão. José Ailton, um cheiro pra você, viu? Gente, compartilha aí, gente. Ó, a galera aqui, ó, a Gidelma quer ver o nosso show em Lagarto, Sergipe, gente. O Jameson Costa falou assim que ama o nosso trabalho. Obrigada, viu, meu querido? Eu fico muito feliz que você gosta aí do nosso trabalho. Aqui o Marciel Rodrigues tá perguntando, Mari, de onde que você é? Gente... Atualmente a gente tá morando em São Paulo, viu? A gente tá aqui em São Paulo atualmente, só que eu não sou daqui, né? Eu sou baiana, viu, gente? Eu sou natural da Bahia, nasci na Bahia e me criei boa parte, assim, da minha vida na Bahia, né? Da minha infância, no caso. E vim morar em São Paulo depois, tá? Então, atualmente a gente mora aqui em São Paulo, mas sou baiana, viu? Túlio Lins é paulista mesmo, você, né? Túlio é paulista. Olha aqui, ó, Jonas Bravo, de Jacobina. Galera de Jacobina, Bahia, um cheiro pra vocês. Galera, ó, pode adicionar aí, ó, no comecinho da página, tem o meu contato. É o contato de divulgação, né? É bem no começo, não é esse contato que eu tava falando antes, é outro contato. Bem no comecinho da página, tem esse contato pra show. Aí vocês podem adicionar em grupos, que é um contato pra show, não, é um contato de divulgação, aliás, tá? Então pode adicionar nos grupos, galera, pode salvar na agenda. Mesmo. Oi? Contato de divulgação, qual que é? Contato de divulgação é o 11 952534523. Isso aí precisa ver mensagem, né, Mari? Que são muitas, às vezes buga, às vezes apaga. Esse contato, amores, é difícil de ver mensagem, porque é um contato de divulgação. Então, eu acho que tem grupo demais, viu? O que mais tem nele é grupos. A galera manda mensagem o tempo inteiro e aí é difícil de... É difícil da gente estar conseguindo ver todos, tá? Mas a gente está sempre lá dando atenção. Aí os contatos que... Eu tô sempre postando status também, com as novidades. E as mensagens que a gente não consegue ver, ele responde, né? É isso mesmo. Então, vou falar de novo o contato, meus amores. É o 11 952534523. É só o WhatsApp também, né? É o WhatsApp. Ele não atende ligações. Beijão aqui pra Francisco Leandro. Beijão pra Júlio César, Damião José. Galera, ó.
Um abraço pra galera do Pernambuco. Eu quero água, pega lá. Fala dos operadores. Galera, a gente tá chegando. Estamos quase. A gente tá quase batendo a meta de apoiadores, de assinantes aqui da página, viu? Então, ó, se você quer apoiar ainda mais o nosso trabalho, se você puder mesmo, viu, gente? Não faça nada que vocês não possam. Só faz se der, se vocês puderem. Eu peço pra vocês que assinem a nossa página, sejam assinantes da nossa página. É só vocês entrar no meu perfil aqui da página e aí logo embaixo da minha foto ali tem um nome escrito assinar. Aí você clica ali pra você poder ver as informações, pra você ver como é que funciona e tal, vocês saberem do que é que eu tô falando. E aí vocês só concordam se vocês quiserem, vocês puderem mesmo, tá? Ó, Enéas Vicente falou assim, ó, que quer ver o nosso show na cidade de Palmeira. Palmeira dos Índios. Um beijo pra vocês aí em Palmeira dos Índios. Se Deus quiser, muito em breve, viu, Enéas? Vamos ver onde mais que a galera quer ver Mari Túlio. Fabiano quer ver o nosso show em Poços de Caldas, Minas Gerais. Vamos ver. Ah, aguinha. Chegou minha água, gente. Que sede. Olha aí, ó. Maceió, Alagoas. Adriano de Maceió, Alagoas. Quer ver o nosso show aí em Maceió, né, meu querido? Se Deus quiser, muito em breve, viu? Como eu falei pra vocês, agora tá saindo o nosso material. O nosso material profissional mesmo. Tá saindo agora, viu, gente? Tá saindo o clipe. Gente, vai sair um clipe atrás do outro. Vocês não têm noção. E a gente tá com 7 clipes gravados. Vocês têm noção. 7 clipes gravados. Já prontinho pra ir só lançando pra vocês. O primeiro vai ser lançado dia 13 de maio agora do mês que vem, viu, gente? Então já anota essa data aí. Não esquece. Galera de Indaiatuba, São Paulo, quer ver nosso show também, né, Cláudio? Então, meus amores, e assim que a gente começar a lançar esses clipes que já estão prontos, a gente já vai pro estúdio começar a gravar mais música inédita pra vocês. Então lembrando, vai ser música atrás de música. Lembrando pra galera de São Paulo, a gente tava fazendo uns shows aqui em São Paulo, né, Mari? Demos umas paradas nos shows agora aqui em São Paulo, gente, porque foi muita correria pra gravação desse clipe, pra poder preparar tudo, né? Fazendo material... Né? Tem muita novidade, então exatamente. Como tinha muita coisa para fazer, a gente foi preciso dar uma parada nos shows. Dar uma pausa, né? A gente deu uma pausa nos shows aqui em São Paulo. Pra voltar agora no mês de junho, né, Mari? Exatamente. Já tem novidades pra galera aí, não tá divulgando. Isso mesmo. Então, mês de junho, Mari Túlio tá de volta. Ó, Wallace Souza, um beijo pra você, Wallace. Ah, não entendi o que foi que ele falou. Francisco, um beijo pra você. O Francisco quer ver o nosso show em Lages, Santa Catarina. Galera do Sul, né? Curte a gente em peso, né? Galera do Sul, curte em peso, Mari Túlio. Ó, aqui o Pedro Lino tá pedindo pra mandar um abraço pra galera do Mato Grosso. Mato Grosso, um beijo. Marinaldo Gomes, um cheiro pra você. Ele quer falar o quê? Marinaldo, um alô aí pra Marinaldo Produções de Alenquer, Pará. Aquele cheiro pra você, Marinaldo Produções de Alenquer, Pará. Aquele cheiro. O pessoal quiser divulgar nosso trabalho aí, gente, sinta-se à vontade, tá? Divulga exatamente, aí, depois manda pra gente aí, tá divulgando, pra gente mandar aquele alô pra vocês aí. Ó, aqui, ó. O Jaime Luiz, ele quer ver o nosso show em Cascavel, Paraná também, viu, Túlio? Aí, Cascavel, Paraná. Vamos ver aqui, já. O Paulo falou que curte muito, o Paulo Conchi curte muito o nosso trabalho. Galera aqui, o Claudemir quer ver a gente em Colider, Mato Grosso. Galera do Rio de Janeiro também quer ver o nosso show, Niterói, Rio de Janeiro, se Deus quiser, viu? Era pra gente ter voltado já ao Rio de Janeiro,
A galera fez... A gente tocou já lá no Bora Bora, não foi? A gente tocou no Bora Bora, tocamos em algumas casas no Rio. Em breve em volta no Rio, só... Em breve, vamos estar de volta, meus amores. Era pra gente ter voltado já pro Rio, só que não deu por causa dessa correria que a gente teve que dar essa pausa nos shows. Então a gente não tá fazendo São Paulo, não tá fazendo Rio... Por enquanto, a gente deu essa pausa pra gente poder produzir o conteúdo, né, amores? Porque dá muito trabalho, estúdio, gravação e tal. Dá um trabalhinho danado. Então, por esse motivo. Toninho tá divulgando o trabalho. Toninho Divulgações. Toninho Divulgações? Toninho. Toninho? É. Toninho Divulgações. Divulgando Maritúlio. Toninho Divulgações. Muito obrigada. Galera, sigam aí o Toninho Divulgações. Tá fechado com o Maritúlio. Galera de Cordélio, Maia, Aracati. Aqui, ó, o Arley, Vanderlei Teles. É, quer ver o nosso show em Passagem Franca, Maranhão. O Fulvio Ramos, quer ver o show em Ribeira Jacupiranga. Vale do Ribeira Jacupiranga? É. Se Deus quiser, viu? Muito em breve. Oi. Paulinho Miranda, um cheiro, boa noite. Júnior Moral, boa noite. Criciúma, Santa Catarina também quer ver o show da gente. Galera de Criciúma, Santa Catarina, em breve também querem ver o nosso show, em breve vai ter também. Aí, Maria, Silvia Polinário, ela é... Silvia. É assinante da gente, tá? A Silvia tá sempre com a gente, Silvinha, Silvia Polinário, gente. Ela é assinante da página. Beijo pra você, meu amor, muito obrigada por ter assinado ela a nossa página. Assim, Mari, quando terá shows em Guarulhos, Mari? São Paulo. Em breve, viu, Silvia? Em breve, igual eu tava falando aqui, meu amor, a gente deu uma pequena pausa aí nos shows pra gente poder produzir o nosso material de trabalho, vamos dizer, cair na estrada, né? Pra cair na estrada, né? Tá vindo muita coisa aí, a gente tá... Casa nova. Produzindo todo o material de trabalho mesmo, profissional da gente, vai sair agora, né? Então, por esse motivo que a gente teve que dar essa pequena pausa nos shows. Ó, o Paulo quer ver a gente em Santa Catarina, vamos ver. O Juarez quer ver a gente em... Timbaúba, Pernambuco. Ó, o Vandinei quer ver a gente... Ai, meu Deus, passou. Não consigo voltar. Ó, a Patrícia quer ver... A Patrícia Paiva quer ver a gente em Ubajara. Vamos ver aqui mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Chama na bota, Túlio Lins, que é sucesso. Beijão pra Léo Silva, Jailson Xavier, um cheiro, quer ver a gente lá em Santana do Matos. Mauro, um beijo pra você, Mauro. Mauro Ribeiro, um cheiro, Almido Nascimento, um beijão pra você. Tá chamando a gente pra ir fazer show lá na Paraíba. Um beijão pra Júnior. Ah, vamos ver aqui. Kátia Lorena, um beijo pra você. Quer ver a gente lá em Santo André, São Paulo, né, Kátia? Deve ser São Paulo, Santo André, São Paulo. Galera de Joinville, Santa Catarina, quer ver o show de Maritúlio também. Gente, o Brasil inteiro quer ver o nosso show. Então, por esse motivo, meus amores, de estar o Brasil todo querendo Maritúlio, que a gente está preparando esse trabalho para vocês. Lembrando mais uma vez, que vocês não se esqueçam do nosso lançamento, que vai ser dia 13, meus amores, 13 de maio, viu? 13 do mês que vem vai ser o nosso lançamento, do nosso primeiro clipe. E depois desse lançamento vai ficar vários lançamentos para vocês, tá bom? Marcelo Vivaldo, um cheiro para você. Marcelo, sensação do forró de Tabocas. Um cheiro pra você, viu? Ademir, um beijo. Aí, a Kátia falou que assim, é Santo André, São Paulo mesmo. Joel Silva, José Carlos, muito boa noite. Galera, olha só o que me aconteceu. Perdi uma unha. Quebrou? Quebrou. Ó, Valdinar de Juazeiro do
Piauí. Um cheiro pra você, viu? Ó, galera, arrancou minha unha, olha, quebrou. E é unha mesmo, né? Não, é, não são unhas de gel, no caso. Aí essa daqui, ó. Hoje eu fui fazer filé de frango. Aí a minha unha ficou no filé. Brincadeira, não ficou no filé, não. A unha pulou, foi, ela foi fora. Ah, mandar um cheiro aqui pra Cosme, Flávio Rodrigo, Maria Júlia, um beijo pra você. Lindomar, um cheiro. José Padilha, Val Santana, Wellington Amaral. É, galera de Campos, Rio de Janeiro, um cheiro pra vocês. Aqui, ó, o Paulo Conchi, é, quer ver a gente em Campo Herê, Santa Catarina. Quer ver Mari Túlio, Campo Herê. Beijo pra vocês, viu, Paulo? Se Deus quiser. Ai, cabelo. Will, mandar um beijo aqui pra Will. Rondinelli. Tá falando que é meu fã, olha só. Manda um beijo aqui pra mim, linda. Sou teu fã, Will. Um beijo pra você, Will. Rondinelli. Rondinelli. Vamos ver aqui. Ah. É o rei da mentira, rainha da volta por cima. Elson de Araguaína, Tocantins. Um beijo pra você, Elson. Galera de Araguaína, Tocantins, um grande beijo. Laí Rocha, um abraço aí pra galera de Rondônia. Um beijão aqui também pra Alex Silva, muito boa noite. Adilson, boa noite, Adilson. Um cheiro pra você. Genaro, um beijo pra Genaro. Um beijão pra Divanilson. Divanilson, muito boa noite. Francisco Avelino, galera da Paraíba aí, ó. Um cheiro pra vocês. Beijão pra Roberto Silva. Rosa Maria, um cheiro pra você. O Adilson, o Leandro, o Lindomar Cruz, o Edmar Silva, aí super fã do nosso trabalho. Galera de Brasília, um beijo pra vocês. Um beijão aqui pra Márcio Rosa também, Gilson Silva, já falei. Flávio Rodrigo, um beijo pra você, Flávio. Muito obrigada, tá dizendo que gosta muito das nossas músicas, que são muito bonitas. Obrigada, galera. E lembrando a vocês que Mari Túlio já está disponível em todas as plataformas digitais, tá, meus amores? Só vocês procurarem em qualquer lugar por Mari e Túlio que vocês vão encontrar todo o nosso trabalho, todos os nossos lançamentos. Lançamos agora um álbum novo, tem um mês que a gente lançou esse álbum novo e já estão disponíveis em todas as plataformas, já é sucesso lá no Spotify também. E assim, meus amores, são essas músicas que a gente tá produzindo os clipes agora, tá? Que já estão, aliás, os clipes já estão prontos e a gente vai começar o lançamento mês que vem, dia 13. E logo depois que a gente lançar elas, já vai ter mais clipes prontos de outras músicas novas que a gente vai lançar o novo álbum, viu? Daqui mais ou menos uns 3 meses, uns dois meses, né? Dois a três meses. De 2 a 3 meses a gente vai lançar esse novo álbum de Mari e Túlio com mais músicas inéditas, isso mesmo. Boa noite, Carlos Souza, Zezinho Brito, boa noite, José Irã, boa noite, galera de Cuiabá, Mato Grosso, Francisco Almeida, boa noite, Francisco Canindé, do Rio Grande do Norte. Gente, então é isso, meus amores, muito obrigada, quero agradecer mais uma vez aqui todos vocês. Ó, a galera do Mato Grosso do Sul tá ligando aqui pra mim, ó, não posso atender agora, meus amores, tô na live. Então é isso, meus amores, quero agradecer mais uma vez aqui cada um de vocês que deixaram aqui o like, que deixaram o coração, galera que compartilhou, muito, muito obrigada, galera que mandou estrelas, galera que comentou, a galera que eu não consegui mandar alô pra vocês, meus amores, perdão, muito obrigada a cada um de vocês que interagiram, que ajudaram aqui de alguma forma nessa live hoje, que Deus possa abençoar cada vez mais e mais e mais a vida de cada um de vocês, tá?
dizer para vocês que eu serei eternamente grata por todo o carinho, por todo o amor, por vocês ter abraçado o nosso trabalho com tanto amor, sem pedir nada em troca. Vocês só nos abraçaram, só gostaram do nosso trabalho e torceram pelo nosso bem, querem ver o nosso bem, estão aí nos ajudando, dando essa força imensa pra gente. Só gratidão a todos vocês, meus amores. E a galera que quiser ir no nosso canal conferir o nosso clipe antigo, antes de sair aí o nosso clipe novo também, a música Superar... música Superar Tudo de Novo, viu, gente? Superar Tudo de Novo, Mari e Túlio. Já estamos chegando a quase 400 mil visualizações. Esse trabalho que vai sair agora, eu tenho certeza que essas visualizações vão multiplicar várias e várias vezes. Mauro Lopes, muito obrigada pelas estrelas, viu? Beijo no teu coração. Galera de Minas Gerais, Manuel Messias de Minas Gerais, um cheiro. É isso, meus amores. Um beijo no coração. Fiquem com Deus e até a próxima. Falou, gente. Depois eu volto aqui pra gente conversar um pouquinho mais, tá Compartilha bom? Compartilha aí, gente. Deixa o like aí. Um cheiro. Olha só, ganhei. Antes de dar tchau, vou mandar um beijo pra essa pessoa que me mandou 100 estrelas. Olha só. Olha, deixa eu ver quem foi que mandou 100 estrelas. Luiz Antônio. Luiz Antônio, muito obrigada, mandou 100 estrelas. Que Deus te abençoe, viu, Luiz Antônio? Moral, hein? Muitíssimo obrigada a todos vocês que mandaram estrelas. Que Deus possa abençoar cada vez mais e mais e mais vocês, viu, meus amores? Deixa eu só ver aqui se ninguém mais mandou estrelas para não ficar com ciúmes, né? É o Luiz Antônio, é isso, né? Foi só o Luiz Antônio que mandou agora. E o Mauro Lopes. Mauro Lopes também mandou. Muito obrigada. É isso, amores. Beijo no coração. Até a próxima. Se Deus quiser, a gente tá por aqui, viu? Cheiro.